Deus ama tanto o mundo, ama tanto o mundo, ama tanto o homem, que enviou o seu Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, não para condenar o homem, mas para que o homem fosse salvo por ele. O amor que Deus tem pela humanidade é um amor de chama, é um amor ardente. Deus é apaixonado pelo homem. Deus tem um amor ardente pelo homem. Deus desposou a nossa humanidade, porque Ele, para nos salvar, como eu disse, Ele enviou o Seu Filho, que assumiu a nossa humanidade, e desposou a nossa humanidade. E não desposou de uma maneira asséptica, né? Ele desposou se fazendo inteiramente um homem, assumindo a nossa carne. E esse amor de Deus pelos homens, quando nós experimentamos esse amor, quando nós somos inflamados por esse amor, nós também sentimos essa necessidade de desposar a Deus na humanidade. Nós amamos a Deus e nós demonstramos o nosso amor a Deus amando aqueles que Ele ama. Quando eu ia pesquisar no escrito, eu via um novo tipo de amor esponsal. Então, quando eu pesquisava os escritos das pessoas que tinham vivido o amor esponsal, né, exceto por Santa Teresa de Jesus e Francisco de Assis, eu sempre via um amor esponsal muito ligado, vamos dizer, à intimidade da pessoa. Enquanto que eu olhava os nossos escritos e via lá esse amor a tudo se dispõe. Esse amor, tudo almeja, tudo, ele quer se dar pelo amado. Né? Então, Teresa e Francisco dizem a mesma coisa. É preciso se dar, se gastar, ir em frente. Né? E dentro do escrito do amor esponsal já está lá a doação de vida. Mas eu ainda quero escrever outro livro sobre amor esponsal, porque acho que não está esgotado ainda o que a gente conhece do amor esponsal. É, lá, quando Francisco diz que só Deus basta, no grito, não nas palavras, mas no grito do Francisco, né? E naquilo que a própria história mostra, né, do franciscanismo, ele saía pelas ruas, desvairado, assim, como um louco, né? E gritando, né? O amor não é amado, o amor não é amado, o amor não é amado. Então, aí está a nossa missionariedade ligada ao amor esponsal. Por isso, quando a gente está inflamado do amor de Deus, a gente tem a necessidade de evangelizar, a gente tem a necessidade de transbordar, a gente tem a necessidade de dividir. Por quê? Porque esse fogo do amor divino, ele é imperativo. Imperativo que seja transmitido. Que seja transmitido, melhor dizendo. É imperativo que seja transmitido. Por isso, na nossa experiência, evangelizar não é uma coisa assim, uma opção. Evangelizar é uma necessidade, porque quando se ama, se tem necessidade de dar provas de amor ao amado. E dar provas de amor a Deus é dando de graça o que de graça a gente recebeu, amando naqueles a quem Ele deseja se revelar, por quem Ele deu a própria vida. Uma vez eu disse: Jesus, como é que eu vou provar meu amor para Ti? E veio, na mesma hora, a passagem de João, né? Quando Jesus pergunta a Pedro, né, se ele o ama, e Pedro diz que sim, apascenta os meus cordeiros. E uma coisa que é importante, quando você atinge um certo ponto do amor esponsal, é como se você começasse a ver os desejos mais profundos do coração daquele que você ama. E o desejo mais profundo do coração do Senhor é salvar almas. Salvar almas. E se você ama o Senhor com amor esponsal, você quer salvar almas
no mesmo nível de que Ele quer salvar almas. Então, às vezes, a gente fala de missão, a gente pensa numa coisa grande, vasta, um grande encontro. Isso tudo é importante. Mas o objetivo de tudo isso é um só. O objetivo de Francisco, quando gritava "o amor não é amado", o objetivo de Jesus quando disse a Pedro "apacenta os meus cordeiros, apacenta as minhas ovelhas", o objetivo é só um, é a grande sede do coração de Deus de salvar almas. Essa é uma prova do amor esponsal que remete necessariamente à missionariedade. Por isso a evangelização está, podemos dizer assim, na genética do Ser Shalom. Evangelizar. Nós existimos para evangelizar. Nós nascemos para evangelizar. Quando a gente não evangeliza, a gente não é a gente mesmo. Quando a gente não evangeliza, a gente fica mergulhado e cativo dos nossos problemas. Quando a gente evangeliza, a gente sai da gente mesmo e a gente se encontra. E a gente se encontra nos outros, naqueles que precisam, que necessitam, como um dia nós necessitamos, necessitam experimentar esse amor ardente que transforma, muda a vida, muda a história de cada pessoa e a história da humanidade. A comunidade Shalom existe para evangelizar. A comunidade Shalom existe para a missão.